compartilhando o meu devocional de uma maneira diferente, através de uma xícara de café e com o tema "Não faça das suas crises o seu devocional", eu quero trazer algumas das reflexões que vêm durante a leitura bíblica que eu faço diariamente. Então, ficar meditando naquilo que não está dando certo não vai mudar a sua história. Ficar compartilhando aquilo que tem entristecido você não vai mudar a sua história. Você precisa mudar a fonte daquilo que constrói os seus dias. E qual é a fonte da construção dos seus dias? É olhar para o que não está acontecendo ou você meditar e confiar naquilo que já aconteceu? Eu tenho um conselho para você. Se mova na direção do seu propósito. Comece a esquecer o que dizem, esqueça o seu passado, esqueça o que te paralisou. Comece a se mover em direção ao seu futuro e que existe um Deus que está esperando você chegar lá. O futuro para Deus não vai acontecer. O futuro para Deus ele já aconteceu. Deus não olha para o futuro como o homem olha, porque o futuro para os homens é algo que vai acontecer. E o futuro para Deus é um lugar que ele já está. É um lugar que ele já está esperando você chegar lá. Essa é a grande verdade. Deus já se encontra no seu futuro e ele só está esperando você chegar lá. Sabe aquelas promessas que Deus liberou? Aqueles sonhos de Deus, eles já são reais para Deus. Então tem milagres que você ainda não viveu porque por causa de passos de fé que você ainda não deu. Tem frutos que você ainda não provou por causa de sementes que você ainda não liberou. Em Hebreus 11, versículo 6, vai dizer que sem fé é impossível agradar a Deus. Então entenda isso, pelo amor de Deus. O que vai mudar a sua história a partir de hoje é o quão disposto você está à palavra da vida. A palavra é muito mais do que você abrir uma Bíblia e ler passagens dentro de um plano de leitura bíblica sem aquilo queimar em seu coração. Mergulhar na palavra não significa você decorar versículos ou mergulhar. Significa muito mais do que você ler essa palavra e ela se revelar a você. Esse é o verdadeiro significado da palavra. Há poder na palavra. A palavra ela vai se revelar a você, porque em Isaías 55, versículo 11, vai dizer que a palavra de Deus ela não volta vazia. E enquanto Jesus ele ensinava, pessoas eram curadas. Enquanto Jesus ensinava, pessoas eram tocadas. E enquanto Jesus ele liberava essa palavra ela carregava vida. Que é o quanto de fome e sede que você tem de Deus. A mesa está posta e cada um se sirva de acordo com a fome que tem. Amém? Que Deus te abençoe, que Ele esteja contigo, que essa verdade venha a florescer no seu coração. Que Deus venha te abençoar e que você a cada dia venha se posicionar para viver o melhor de Deus na sua vida. Em nome de Jesus, amém. Que Deus te abençoe.